Mostre esse vídeo para seus pais. Nossa, meu Deus! Que isso? Oi, quem tá falando é eu. Acabou o barato aqui. Acabou o barato. Meu Deus do céu, gente. Vamos falar com ele. Você não vai falar com ele, porque quem manda sou eu e minha mãe. Te amo demais, eu sei que você sonhou muito, mas não era desse tanto, desse tamanho, não. Todo esforço e dedicação vão valer a pena no final.